Olá pessoal, no meu canal, hoje a gente vai fazer um chá de amendoim, que aqui tá muito friozinho aqui na minha cidade. E eu vou fazer um chá de amendoim pra gente tomar aqui à tarde. Eu vou usar esse amendoim torrado, já vem torrado e moído. Um chocolatezinho, da preferência, o mais em conta que você achar, maisena, que eu gosto de colocar um pouquinho. O açúcar e vou colocar uma canela em casca, que eu gosto bastante da canela. E vou usar o leite. Aqui já tá meu leite, ó. Já tô esquentando ele um pouco. Eu coloquei 4 litros de leite, que eu vou fazer bastante, né? Aqui é bastante gente. Eu vou usar 4 litros de leite. Tá aqui mornando. Eu costumo usar leite de gado, viu, gente? Que a gente tem aqui, né? Eu vou colocar um pouco de amido de milho, tá? Eu vou dissolver um pouquinho aqui, ó. Antes de colocar no leite, senão empola. Vou colocar um pouquinho. Porque senão fica muito ralinho, sabe? Eu gosto de colocar o amido de milho para dar uma engrossada. Mas quem não tiver também não precisa colocar, gente. Eu gosto de colocar. Enquanto não esquenta lá, eu vou colocar primeiro o amido de milho, né? Pra deixar dar uma fervida primeiro. Então, quem não tiver o leite de gado, né? Pode usar de caixinha. O leite de gado, ele é bom, que ele é mais consistente. Aqui é o amido de milho, que eu coloquei aqui. Vou dar uma mexidinha. O de gado, eu prefiro mais, né? Mais saudável, eu prefiro o de gado, né? Que já temos já. Colocado amido de milho, eu vou dar uma mexidinha. E a gente já vai colocar os ingredientes. É uma receita muito simples, muito fácil. E quanto a esse friozinho, né? Agora na época de São João também vai chegar junho, né? O pessoal gosta muito de fazer para servir nas fogueiras, um chá de amendoim, né? Eu tenho uma receita maravilhosa de caldo de frango também, gente, que é muito bacana. Nesse frio não tem coisa melhor pra gente esquentar. E aqui tá fazendo muito frio de manhã, à tarde. Esse mês aqui nosso, meio do ano, né? Tá fazendo muito frio. Eu trouxe as coisas pertinho pra cá. Vou colocar o açúcar, né? Pra dissolver. Tem esses potinhos, ó. Tudo meu medida, até o café eu meço, né? As coisinhas. Eu vou colocar 4. Porque tem hora que o Toddy tem, né? Um pouquinho de Nescau. Eu comprei aqui o mais em conta que eu achei, né? Tem um pouco de açúcar, né? Tem pessoas que colocam só o Toddy mesmo, né? Também fica bacana. Só fica meio sem gosto, né? Eu acho que fica sem doce. Não tem jeito, tem que colocar. Nessas horas aqui não tem muita dieta, não. Daí eu vou colocar o achocolatado, gente, que eu... Ó. O achocolatado. E vamos mexer. Só para dar uma cor. Ele é bem baratinho, bem pouquinho. Ele não vem muito não, gente, ó. Para ficar bem bonitinho a cor, tá vendo? Vou deixar dar uma fervidinha um pouquinho aqui, né? Dar uma esquentadinha que ainda tá... Ixi, não tá. Daqui a pouco eu vou colocar o amendoim. Já tá morninho, agora eu vou colocar o meu amendoim. Eu já compro amendoim torrado, moído e torrado, gente, ó. Aqui tá quase R$9. Não sei nessa cidade aí, quanto que tá? As coisas tá tudo bastante, né? As coisas subiu. Tá bem baratinho hoje, tá bem puxado. Vou colocar mais da metade do pacote, né? E na sua cidade, gente, tá fazendo frio, não tá? Aqui no nosso norte de Minas tá bastante friozinho. E a gente tem as lagoas em volta aqui, eu acho por isso que esfria mais, viu? Mais esse mês de maio, junho, julho, né? É bem frio aqui pra nós. Conta aí. Comenta nos comentários aí se a sua cidade tá frio, se tá calor, tá bom? E vamos lá, seguindo o nosso chá de amendoim. Ó, vou colocar mais um pouquinho, porque fica bem gostoso, né, gente? Sentir
sabor do amendoim. É isto. Puxar um pouquinho pra trás que tá meio focando aqui o telefone. Agora eu vou deixar ferver. Já tá todos os ingredientes aqui dentro, gente, ó. O açúcar, o Toddy, o amendoim. Agora eu vou deixar ferver pra ver se você colocar um pouquinho mais de doce, um pouquinho mais de maisena ou o próprio amendoim. Eu vou colocar 2 pauzinhos de canela que eu gosto, né? Daí é a critério da pessoa. Colocar a canela. A gente coloca cravo, né? Eu vou colocar canela. E agora é só servir. Já está pronto, ó. Já tá já quentinho. E só esquentar o frio. Vamos lá, gente? Quem quer esquentar o frio aí, ó. Só fazer o nosso chá de amendoim. Vamos lá? Muito obrigada a todos. Quem gostou, curte o nosso vídeo. Comente aí, ó, se você gosta de chá de amendoim. Se você vai fazer nas suas fogueiras esse ano. E sua cidade aí, ó, como que tá de frio. Até a próxima, se Deus quiser.